was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. E aí galera, beleza? Como vocês estão, gente? Bom dia, boa tarde, boa noite! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E esse é sábado hoje de sol, galera, com 29 graus aqui no Guarujá. E agora a gente está na Praia da Enseada, é isso mesmo, vamos aproveitar na Praia da Enseada, então simbora! E olha só galera, tô aqui já próximo ao Hotel Casa Grande. E gente, vou falar uma coisa pra vocês, esse sábado hoje tá quente, hein? 29 graus é 29 graus, hein pessoal? Nossa senhora, tá muito calor. O sol radiante e são 2h20 da tarde agora, isso mesmo. Olha só como que tá aqui, gente, tem trânsito, tá bem tranquilo. E olha só esse sol, caraca, tá quente demais. É, vamos aproveitar agora, aproveitar essa areia branquinha aqui, ó. Que maravilha, hein? Areia branquinha, fofinha aqui na Praia da Enseada. E depois a gente vai lá na água. Com certeza hoje a água, a temperatura deve estar top pra caramba. Então é isso, gente. Esse tá sendo sabadão aqui na Praia da Enseada, no Guarujá. Então simbora, né, gente? Bora aproveitar. Olha aí. Caraca, tá muito calor, pessoal. Muito calor mesmo. Tá muito quente. Hoje o dia já amanheceu bem lindo já. O solzão já é espetacular. Tá top, hein? Passei agora pela orla da Praia da Pitangueiras, gente. Tá bem cheio também, bem movimentado. Mas como eu já tinha gravado o último vídeo na Praia da Pitangueiras, eu resolvi vir aqui hoje na Praia da Enseada um pouco, né? Pra mudar o cenário um pouquinho, né? E diferenciar nossa localidade um pouco. É isso, gente. Olha a água como tá maravilhosa, gente. Azulzinha, ó. Olha como que tá essa água. Tá bem movimentada, hein? Rapaz! O que é isso, Brasil? Que isso? É a Praia da Enseada. Olha essa faixa de areia, galera. Cheia, hein? Cheia pra caramba. Daqui a pouquinho a gente dá um zoom ali, ó. No comecinho da praia, perto do Morro do Maluf. Beleza? Mas eu tô louca pra molhar os pés hoje. Hoje tá quente, hein? Caraca, parece verão, pessoal. Que é isso? Quase 30 graus já. É. O bicho tá pegando aqui na faixa de areia, né? Tá pegando fogo. Tão calor que tá. É isso. É, vambora lá molhar os pezinhos um pouco. E olha aí, pessoal, olha essa água. Eita, que água já. Eu achei que a água ia estar quente. Não, pera aí. Olha só essa água, gente. Que perfeita. Ó. Nossa senhora, hein. Muito bom. Meu Deus, tá linda, mas tá geladinha. Sério, tá muito gelado. E agora a gente vai caminhar um pouquinho, curtir um pouquinho esse sabadão aí e eu vou levar vocês comigo. Olha aí, pessoal, vamos dar um zoom agora aqui, ó. Bem no comecinho da praia. Aqui tá o Morro do Maluf. Vamos ver se tem alguém aqui. Claro que tem, né, gente? Lá em cima tem aquela visão maravilhosa, aquela visão ampla. Show, hein? Aqui é o Mirante de Campina, pra quem não conhece. E olha como tá aqui a água, gente. Ó. Olha isso, Brasil. Olha isso. Olha aqui a faixa de areia, ó. Mas tá ventando, hein? Se tiver muito barulho de vento. Olha só. Vê se vocês conseguem ver aqui os guarda-sóis, ó. Olha aqui os coqueiros. Tá ventando pra caramba. Oxi. Do nada. Do nada, Brasil.
Bom, galera, vamos aproveitar agora, vamos caminhar. Já molhei os pezinhos na água, já até passou o calor, tô brincando. Mas ó, vou falar pra vocês, aí tá muito gelado, você é doido, que é isso? Brasil, Brasil. Eu achando que esse calor todo, né, ia esquentar bastante, mas não foi suficiente pra esquentar a água. Vocês acreditam? Quase 30 graus e a água tá esse gelo todinho. Todinho. Gente, olha só como que é lindo aqui, né, ó. Olha esse espaço. Eu adoro, gente, praia espaçosa assim, ó. Eu até prefiro. Olha, o somzinho ali tá cá no restaurante do Hotel Casagrande. Tá até que animado. É, pessoal. Tá uma delícia hoje aqui, hein? Rapaz. Tá muito bom, Brasil. Então, galera, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Amanhã ainda assim vai dar esse sol maravilhoso, esse calor gostoso de outono. Nem parece que é outono, né? Parece que estamos no verão, tá muito top. Mas a partir de segunda-feira, a previsão já começa a mudar. Terça-feira tá marcando bastante chuva, gente, bastante mesmo. E as temperaturas da Baixada Santista vão baixar, isso mesmo. Vai ficar mais frio, gente. E o solzinho vai embora a partir de semana que vem. Tomara que mude, né? Ou fique por pouco tempo, ou por poucos dias, ou por poucos minutos, tô brincando. Mas tomara que não fique prolongado, né, gente? Essa previsão, né? Essa chuva ou tudo mais. Porque ninguém merece, né? Fazer o quê? Logo mais estamos chegando no inverno. Aí, mês de julho, é mais chuva do que... mais chuva do que sol. Tomara que seja diferente, né? Porque o outono esse ano foi maravilhoso. Tomara que o inverno também seja assim, ó, favorável. Tomara que São Pedro colabore com a gente também. Seja um julho maravilhoso e abençoado também, assim como tá sendo junho, né? Já tá top. Olha só, muita gente caminhando aqui, bem gostosinho. Tá gostoso, hein? Mas o solzinho hoje tá rachando. Rapaz, que sol quente é esse? Mas é só agora, né, gente? Porque quando começa 3, 4 horas da tarde, já começa a fazer já aquele ventinho gelado, na sombra já fica friozinho, o sol já vai indo embora, né? Hoje de tarde com certeza vai fazer um pôr do sol muito lindo, gente, pra lá, ó. Vai ficar bem bonito. Ele começa a baixar ali atrás daquele morro, fica muito lindo mesmo. Ah, lá no canto do Tortuga também. Você pega a visão do pôr do sol muito lindo aqui na direção da água. Olha só como que tá aqui, pessoal, ó, a água tá indo até aqui, ó. Que gostosinho, parece uma piscininha aqui. Gente, olha só como que tá essa faixa de areia. Nossa, tá bastante, bastante agitado, ó. Que delícia, né? Olha aqui a perfeição dessa água. Olha, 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 olha. Olha isso aqui. Meu Deus. Tá muito legal aqui. Ai, que gostoso, gente. Que água cristalina é essa? Obrigado, Senhor! Tá muito bom, muito bom. Ó. Mas tá bem geladinha. Ah, tá, ó. Aí ali tem areia de novo. Depois água de novo. Vocês estão vendo? Tá perigoso aqui, ó. Bem perigoso. Tá bonito, mas tá complicado. O bombeiro tá milhão pra lá e pra cá toda hora, né? A todo momento, a todo instante. Tanto eles assim, ó, Pessoal, resolvi ir aqui agora no calçadão um pouquinho, pra gente poder ver como que tá, né? A orla da Prudenciada nesse sabadão. Ah, antes disso vou dar um zoom ali, gente, pra ver como que tá lá no outro canto, do outro lado. Então simbora. E olha lá, galera. Olha só isso aqui, ó. Caramba, hein? Tá cheio, galera, ó. Rapaz, eu não consigo mais dar zoom. Esse foi o máximo que eu consegui. Mas olha já como que tá aqui a água, ó. Tá bom, hein? Show. É isso. Agora bora lá dar uma voltinha na orla da praia.
Esse sol tá rachando a cabeça de qualquer um. Tá muito quente, muito quente. Ai, Senhor. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time. Pessoal, já tô aqui, ó, na calçada. Tá tranquilo demais. Vamos ver aqui como tá sendo o trânsito. Tá tranquilo, gente. Todo mundo tá na praia, né? Ninguém vai ficar passeando aqui, não. É, pouquinho. Mas ó, aqui as vagas de carro, tudo ocupadas. Nessas horas aí é mais fácil ter moto. Em qualquer lugar encaixa, arruma uma vaguinha. Olha aí. Tá de boa, hein? Muito bom, muito bom. Olha o somzão ali no restaurante, ó. Tá um milhão. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse sábado maravilhoso aqui na Praia da Enseada. E até o próximo vídeo. Tchau!